Cruzamento perigoso, camaro amarelo, camaro amarelo. Aê, tiozão. Nossa, o cara tá com pressa, hein? Passou na lombada que nem um caminhão. Vamos, farol. Como que tá? Tá calor aqui, tio. É, rapaziada, estamos no centro de Joinville novamente. Calor. Hoje tá quente, hein, mano. Deve estar uns 30 graus, mano. Tá muito quente. A radar tá funcionando? Não sei. Estamos indo na Honda Bright Calf Motos. Aqui da cidade de Joinville. Aqui em Joinville tem 3 lojas de moto, né? Da Honda, a KG. Uma aqui no centro mesmo, aqui pra baixo, descendo essa rua aqui, ó. Uma na Beira Rio. E essa que eu vou é. Não é Honda, não é KG, é outro nome. É Bright Calf Motos. Maluco, tá calor, mano. Parafuso no chão. Nós estamos com pressa. Estamos suave na nave. Lá, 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 lá. Aqui tem um radar, ó. Ou nós passa junto com a Kombi, porque se ele amarelar não pega nós. Ou erguei aqui a anteninha, porque já saímos do meio dos prédios, então é bem, a probabilidade de ter linhas de pipa é bem maior. É, rapaziada, chegamos aqui na Honda. Ô, o cara tá vendo eu entrando. Ainda sai um pouquinho ainda. We'll be right back.